Daí, galerinha, tudo certo? Então, compensador de massa do Vectra 2.2 16 válvulas 2005. Comprei esse carro faz pouco tempo. O carro já vinha apresentando problema de baixar o óleo e tudo mais. Só que de pouco tempo pra cá ele começou a fazer muito barulho no motor, barulho anormal, e de uns 15 dias pra cá, em marcha lenta, ele começou a acender a luz de óleo. Tirei o cárter para ver o pescador embaixo, a peneira ali tava limpinho, apesar de ter, como vocês podem ver, bastante borra, bastante borra. O pessoal não cuidava com troca de óleo nesse carro. Mas apesar disso tudo, a peneira tava limpa embaixo, né? E fui ver o compensador de massa que tava com muito problema. Ele tava com muita folga embaixo aqui nos mancais. E por ser uma peça muito cara e difícil de encontrar, o pessoal faz muito o trabalho de estar eliminando ela. Trocam todo esse conjunto aqui dessa carcaça galhada aqui de baixo, né? Que faz a parte de sustentação do bloco embaixo, né? Reforço. Troco e coloco do 2.0 ali, o 8 válvulas, né? Que é só a galhada mesmo, não tem a parte do compensador de massa. Só que aí vem o detalhe que tem que adaptar pescador de óleo, ou suportezinho que o pescador vai parafusado aqui, né? Então o que eu fiz aqui no meu caso? Eu tirei as travas que vão na parte da frente aqui, né? Vai as arruelas de calço, né? E vai também essas travinhas aqui na frente do eixo, né? O eixo vai dessa forma aqui lá dentro. Para não comprar a galhada dessa daqui nova para substituir, não ter que ficar fazendo adaptação, ou mesmo trocando, substituindo o pescador de óleo, porque não é o problema no meu caso aqui. Eu tirei, né, no caso as travinhas aqui da frente, e bati, né, prensei o eixo para remover ele aqui de dentro, né. Tirei o eixo todo fora. Tirei, claro, os tampões aqui de trás também, né? E aí o eixo sai tranquilo aqui por trás. Não precisa nem sequer tirar esse outro defletorzinho aqui. O lado de cá vocês podem ver que tava bem comido, né? E o lado de cá gastou tanto que ele girou aqui, ó. E saiu tudo junto, tudo grudado aqui. Até tá fora lá. Mas destruiu o compensador de massa. Então eu acabei tirando, porque as engrenagens, que no caso trabalham aqui dentro, né? Ambas trabalham dessa forma aqui, né? A partir do momento que tu bate lá pela frente, sai os eixos balanceador aqui de cima, e aí tu remove só as engrenagens. Então tu consegue utilizar a mesma galhada do teu carro aqui, com o suportezinho aqui pro pescador de óleo, tudo certinho, não precisa adaptar nada. Remover o compensador de massa, remove só o compensador de massa mesmo, sabe? Não precisa fazer outras adaptações. A buchinha que eu queria mostrar para vocês aqui, ó. Destruiu mesmo. Vou fazer outro vídeo depois montando no carro certinho. Tô na minha garagem aqui, tá uma bagunça, mas o carro tá ali, ó. Vou fazer um vídeo depois montando certinho para vocês verem como é bem tranquilo.
Aqui vocês vão ver que vai ficar um buraco aberto aqui. Depois vai empoçar o óleo aqui dentro e o óleo nunca mais ia sair daqui de dentro, né? Sempre ia ficar óleo velho aí dentro. O que que eu fiz? Eu peguei um ponçãozinho e bati no fundo aqui e fiz esses 2 furinhos aqui, ó, que não vão interferir em nada também e vão ajudar no escoamento do óleo, né? Para o óleo não ficar empoçado aqui dentro, senão ele não teria para onde sair, ia sempre ficar óleo velho aqui dentro. Então, como o carro já usa óleo mineral, né, já ajuda para dar essa borra aqui. Então, ficando o óleo velho aí dentro, ia ser pior ainda, né? Aí depois só fazer os tampãozinhos aqui para eliminar a passagem de óleo do mancal e vai ser bem tranquilo. Vocês podem estar tirando aqui os eixos de 2 formas. Uma, como eu fiz, botando um ponçãozinho aqui no meio, né? E batendo até ele sair, né? Vocês vão ver que ele fica aqui, né? Só que ele vem bem para cima. Vocês vão batendo aí que ele vai sair sozinho. Ou mesmo se vocês conseguirem apoiar ele na prensa, né? Como eu tenho aqui no meu caso aqui, mas não está instalada da forma correta ainda, então nem utilizei. Tirei na batida mesmo. Sai bem tranquilo, tá? E é isso aí. Depois eu volto com um videozinho aí mostrando a parte da montagem no carro de novo.